IFL realmente muda vidas, né? Ele abre portas, modificou realmente a vida da nossa família. O Instituto, ele me influenciou positivamente. Aqui a gente tem mais oportunidade de fazer projetos de pesquisa, entrar e desenvolver nossa vida acadêmica. A parte profissional dele é muito trabalhada durante o curso. E a gente sai realmente preparado para o mercado de trabalho. Através do IEF foi que eu consegui ingressar realmente na área de gestão ambiental. E isso para mim é um marco. Eu sou estudante do PIBIC, eu tenho bolsa de pesquisa e abriu muitas portas, porque a gente tem a oportunidade de fazer cursos, em contato direto com o laboratório todo dia. Pessoas novas saem daqui com a oportunidade de ter um currículo melhor do que as pessoas da mesma idade que não tiveram IEF. Uma das grandes virtudes assim, que eu vejo aqui no IFPE é que ele pega assim, uma pessoa bem jovem, né? E vem fazer o curso integrado, assim, ainda você está construindo o cidadão, né? Pode terminar já como um técnico. Eu acho isso muito bonito, assim, você poder até se tornar de repente um professor do próprio campus, assim, que você estudou a vida toda. Era um sonho que eu tinha de sair da minha cidade e vir para cá, para Recife. Eu sabia que eu tinha muitas oportunidades aqui se eu entrasse. E foi o que aconteceu. Eu cheguei aqui, aí já fui logo bem recebida, já comecei a receber bolsa permanência. Hoje eu participo de projetos de extensão aqui também no IFPE. São essenciais, porque a gente aprende, participa mais. A gente trabalha com comunidades fora do campus IFPE. É um envolvimento com as pessoas fora do campus. Eu entrei aqui pelo sistema de cotas. Eu entrei como cota de renda e de cor. E acho importante também ter essa cota. Eu sou bolsista aqui do NAC, Núcleo de Arte e Cultura, recebo a Bolsa Cultura. Aqui o NAC, numa escola técnica, tipo, eu vejo como algo inovador e incrível. As pessoas que entram começam a ter mais criticidade, elas começam a ver o mundo de forma diferente, a gente aprende a respeitar o espaço do outro. Eu me tornei mestre nacional de xadrez. Quando eu fiz o curso técnico aqui, tive a oportunidade aí de receber bolsa atleta, né? Ele inclina uma disciplina de treinamento, de estudo, e isso pode ser revertido para a parte acadêmica, né? Aqui tem uma revista, o Cientec, né? E os alunos de pesquisa da engenharia mecânica e diversos outros cursos também conseguem publicar nessa revista. O homem e a mulher tem, assim, a gente ainda sofre muita diferença de gênero, onde não deveria ter. Então, o IEF deu oportunidades iguais, tanto para os alunos e alunas. O corpo docente do IEF, ele nos abraça. Eu consegui voltar para o IEF com o meu mestrado e levar o que eu tenho aqui na empresa para dentro do mestrado e trazer o que eu estou adquirindo de conhecimento de lá para cá, pô, isso é muito bom. Essa proximidade dos professores para com os alunos é uma grande virtude aqui da instituição. O IEF, ele é um marco, né, na minha vida, ele transformou a minha vida profissional. A gente vai carregando essa bagagem para a nossa vida. A transformação é inevitável. Hoje eu me sinto bem feliz e estou me sentindo muito realizada com o que eu estou fazendo. E ele pode fazer isso com muitas mais pessoas, né? Muitas mais pessoas podem realizar sessões aqui.